A primeira jornada de psicologia da Faculdade Pernambucana de Saúde tem como tema central os 50 anos de regulamentação prática e profissional da psicologia no Brasil. Nós teremos no primeiro dia, que é sexta-feira, dia 9, uma conferência de abertura com o professor Dr. José Carlos Zanelli. Ele é doutor em educação, ele também é pós-doutor em educação pela PUC de Campinas e pela USP, né, de São Paulo, Universidade de São Paulo. Ele vai estar tratando sobre os 50 anos de regulamentação e de profissão da psicologia no Brasil. Logo após, nós vamos ter duas mesas redondas, também entrando pelas questões da prática profissional, do exercício profissional do psicólogo. A primeira mesa redonda vai girar em torno das práticas emergentes e a segunda sobre a formação, né? Contemporaneamente falando, o que é que em termos de formação, em termos de desenvolvimento de competências, a nossa sociedade demanda do psicólogo. E nós vamos finalizar no sábado, dia 10, com um mini curso também oferecido, né, pela primeira jornada com o conferencista, com José Carlos Zanelli, o qual ele vai tratar temas sobre a interação humana dentro das organizações e das instituições, o papel do psicólogo na humanização dessas instituições e dessas organizações. Então, nós gostaríamos de convidar a todos a participarem da primeira jornada de psicologia da Faculdade Pernambucana de Saúde, sabendo que é um tempo de comemoração e de celebração pelos 50 anos de psicologia no Brasil.